coração aqui nesse momento. Antes de nós começarmos a meditar na palavra do Senhor, vamos fazer uma breve oração agradecendo a Ele por tudo. Oremos. Senhor, nós estamos aqui para poder te agradecer por esta noite de culto que o Senhor está nos proporcionando, de poder aqui estudar a tua santa palavra, poder sentir a tua presença e que esses ensinamentos possam nos ajudar a nós firmarmos mais a nossa fé e nos prepararmos para o dia da tua volta. Abençoe todos os que presentes nesta noite, que tudo que possamos fazer seja para a honra e glória do teu santo nome. Venha perdoar os nossos pecados, nossas falhas e continua conosco nesta hora. É que eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Então, irmãos, nós vamos... quero convidar os irmãos a abrirem as vossas Bíblias no livro de Mateus, capítulo 7, verso 15. Vamos... Não fecha não que nós vamos... Então, abra as suas Bíblias no livro de Mateus, capítulo 7, e o verso 15. Podemos ler? Mateus capítulo 7, no verso 15. Acharam? Mateus capítulo 7, e o verso 15. O que, que diz aqui a palavra de Deus? Acautelai-vos, não é isso? Acautelai-vos, porém, dos falsos, o quê? Profetas que vêm até vós vestidos como o quê? Ovelhas, mas interiormente são o quê? Lobos devoradores. Ok. Agora, no mesmo livro de Mateus, capítulo 24. Vamos lá, Mateus, capítulo 24. Mateus, capítulo 24. E o verso 4 e 5. Mateus capítulo 24, verso 4 e 5. Então, o que Jesus falou aqui? Jesus respondendo disse o quê? Acautelai-vos, né? Que ninguém vos engane. Porque virão muitos em meu nome dizendo o quê? Eu sou Cristo e enganarão a muitos. Então, a nossa mensagem de hoje, a nossa reflexão, fala sobre... Depois vamos ler mais outros capítulos, tá? Examinar tudo. Nós vimos aqui, na primeira parte, um conselho da palavra do Senhor para a gente tomar cuidado o quê? Com os falsos profetas, não é isso? Acautelai-vos com quê? Os falsos profetas, que eles vêm até a voz o quê? Vestido de ovelhas, não é assim? Então, o seu exterior é como uma ovelha, mas por dentro é o quê? Um lobo devorador. Então, e aqui no que nós lemos aqui, qual é o conselho de Jesus? O conselho de Jesus é o quê? Para a gente também tomar cuidado para que ninguém nos engane. Ele diz, né? Porque virão muitos o quê? Em meu nome, dizendo eu sou o Cristo, e enganarão o quê? E enganarão a muitos. Então aqui está um conselho da palavra de Deus nesses versos que nós lemos aqui, muito importante para a nossa vida espiritual. E para os últimos dias em que nós estamos vivendo nessa face da terra, aonde se aproxima a volta de Jesus. Então, a orientação aqui é para a gente tomar cuidado, acautelar, quer dizer, tome cuidado para a gente não se enganar e não deixar ser enganado. Por quê? Porque nós sabemos que falsos ensinamentos, falsos caminhos têm sido ensinados a muitos em pleno século XXI, não só em pleno século XXI, mas em todo o tempo da história tem o quê? Ensinado caminhos errados às pessoas. E as pessoas aprendem a ensinar o caminho errado e passam o quê? A ensinar os outros também. Como diz a palavra do Senhor, são cegos guiando o quê? Guiando o cego. Mas todos não têm a Bíblia, todos não têm a palavra de Deus? Têm. Mas muitos querem fazer a sua própria interpretação ou colocar sua própria teoria, o seu próprio ensinamento. E se esquece o quê? Do ensinamento de Deus. Então, nós temos que tomar cuidado para a gente não ser ensinado errado e também não ensinar os outros errado também. É o que diz aqui a palavra do Senhor, para a gente tomar cuidado. Quando vos disserem, que é o que Jesus disse aqui, quando vos disserem, eis o Cristo ali, eis o acolá, não acrediteis, porque Jesus ainda não
não voltou. E o que nós vemos muito por aí, hoje em dia, já há um bom tempo, é a pessoa dizendo que é o quê? A reencarnação de Cristo, né? Aqui no Brasil tem um, em outros países também tem pessoas que dizem que é a reencarnação de Cristo. Diferente, irmãos, muitos acreditam nessas fábulas, nessas teorias. Por que eles acreditam? Porque eles não estudam a palavra do Senhor. Até estudam, mas através do engano. Então, muitos estão tendo falsos sonhos, falsas visões, e diz o quê? Dizendo que foi o Senhor que deu. E ainda diz mais ainda, falou e me mostrou. Será que Deus ele vai dar um sonho, uma visão, para a pessoa andar no caminho errado? Será que Deus vai fazer isso? Então, que sonhos e visões são essas que tem? A serva do Senhor diz, irmão White, que muitos estão recebendo o poder de Satanás pensando que é poder de Deus. E o inimigo, irmãos, ele é mestre para isso. Ele é o quê? Um enganador. Ele é o quê? Um mentiroso. E ele engana as pessoas. Então, aqui está o conselho da palavra de Deus para cada um de nós. Tomarmos cuidado, se não falar conforme a palavra de Deus, né, assim que nós lemos em Isaías capítulo 8, verso 20, né, se não falar segundo o que? A alma, jamais verá a alma, segundo a palavra. Então, irmão, nós temos que tomar cuidado. A igreja de Deus, irmão, nos últimos dias, ou já um tempo bem atrás, ela tem enfrentado pessoas que dizem que tem de Deus o que? Uma nova mensagem. Existe isso, uma nova mensagem? A mensagem de Deus está onde? Está aqui, ó, na palavra do Senhor. Não existe nova mensagem. O que existe sim é nós a cada dia o quê? Buscarmos mais a presença do Senhor. É nós buscarmos mais o quê? Conhecimento da palavra de Deus. Porque bem no passado Deus disse para o profeta Joel o quê? Meu povo perece por falta de quê? De conhecimento. Então, ele diz muito bem claro, meu povo, ele perece por falta de conhecimento. Então, tome cuidado quando alguém chegar para você, olha, eu tive uma visão, tive um sonho com você. Não acredite, amados. Se não estiver de acordo com a palavra de Deus, com o que está escrito aqui, não vem de Deus. Vem do inimigo. Então, nós temos que tomar cuidado com isso que a igreja de Deus tem enfrentado. E a própria palavra de Deus diz que nos últimos dias muitos iriam o quê? Se apostatar da fé, não é assim? Dando o quê? Ouvidos a espíritos, o quê? Enganadores e a doutrina de demônios, ensinamentos de demônios. Então o que acontece muito? Quantas pessoas saem do nosso meio, quantas pessoas vão procurar outros caminhos e as pessoas têm seguido esses caminhos errados. E a palavra de Deus ela diz muito bem claro que há caminhos que para o homem parece ser direitos, mas são caminhos que levam à morte. Então nós temos que observar se vem de Deus ou se não vem de Deus. Como é que nós podemos analisar se vem de Deus ou não? É conforme está aqui os ensinamentos, não é assim? O que Jesus diz aqui, olha só, vamos aqui no mesmo livro, Mateus capítulo 5, vamos ler aqui o verso, olha só, o verso, depois vamos ler o verso 5, Mateus capítulo 5 e o verso 18 e 19. Mateus capítulo 5, verso 18 e 19. O que, que diz aqui? Porque, em verdade, o que? Vos digo, né? Até que o céu e a terra passem, nenhum jota ou um tio se o que? Se omitirá da lei sem que tudo seja o que? Cumprido, não é assim? Agora só o que ele diz aqui. Qualquer que violar um desses menores mandamentos e assim ensinar os homens será chamado o quê? Menor do reino dos céus. Aquele, porém, que os cumprir e ensinar será chamado o quê? Grande no reino dos céus. Quem está falando aqui? É o próprio Jesus. Vocês podem ver que na primeira parte do verso 8 ele diz aqui, porque em verdade vos digo. E toda vez que Jesus dirigia as suas palavras, dizia que em verdade vos digo, afirmando o que ele estava falando. Então, por que que agora eu, como ser humano, vou acreditar num outro ser humano que diz que Deus excluiu isso, excluiu aquilo? Deus não mudou nada, porque Deus o quê? Deus não muda.
Deus muda? Não. Quem muda é o ser humano. Não é assim? Olha o que diz agora aqui em Marcos, capítulo. Vamos lá para Marcos. Marcos, capítulo 7. Só para nós entendermos o texto melhor. Marcos, capítulo 7. Já acharam? Marcos, capítulo 7. E o verso 7 e 8. Não vamos ler o verso 6, 7, para a gente entender melhor. Marcos capítulo 7, verso 6, 7 e 8. O que que diz aqui? E ele respondendo disse-lhe: bem profetizou Isaías acerca de vós, hipócritas, como está escrito: esse povo que honra-me com os lábios, mas o seu coração está o quê? Longe de mim. Agora, o que ele diz aqui, o verso 7? Em vão, porém, me honra ensinando o quê? Doutrinas que são mandamentos de Deus? Não, né? De homens. Porque deixando o mandamento de Deus, retém o quê? As tradições dos homens. O que quer dizer isso? Aqui ele está explicando que é o fanatismo religioso que essas pessoas têm. Ao meu líder disse, está dito. Mas Jesus está dizendo aqui que muitos, eles dão ouvidos ao ensinamento dos homens, né? Ah, porque fulano de tal, ele estudou, fez teologia, é bacharel de teologia e por aí fora vai, né? Mas não ensina conforme a palavra de Deus. Não é assim? Lá no livro de Provérbios, capítulo 28, verso 29, se não me engano, que diz lá? O que desvia de ouvir a lei até essa oração, o quê? Abominável. O que quer dizer isso? Abominável. Não tem valor para Deus. Deus até ouve, mas não tem valor para Deus. Então nós temos que tomar cuidado quando as pessoas dizem: não, não precisa você guardar os mandamentos, não precisa você cumprir, isso já foi do passado. Não existe nenhum passado. O passado é agora. Então nós temos que entender. Então eles dividiram a Bíblia em Antigo e Novo Testamento, mas para Deus a palavra de Deus é o quê? É uma só. Porque a Bíblia nos ensina o quê? Que toda a Bíblia é o quê? É inspirada por Deus. Então toda a Bíblia é inspirada por Deus. Se nós formos estudar com calma e analisar, tem pontos no Antigo Testamento, como falamos, que vai se cumprir o quê? Ainda nos nossos dias. Como por exemplo, a volta de Jesus. Como por exemplo, o milênio. Ainda já está falando lá bem anterior. Então, amado, nós temos que entender aqui que Jesus, ele disse: eu não vim mudar nada, eu vim o quê? Cumprir. E as pessoas ensinam isso por aí. Então, irmãos, se tornam o quê? Fanáticos religiosos. Eles se tornam o quê? E têm perdido. E têm o quê? Prontado no meio do povo. No meio do povo de Deus. Então, às vezes, as pessoas dão mais ênfase ao erro do que à verdade. Não basta apenas aceitar a Jesus, estar com Jesus no coração e Deus me ama e assim por diante. Não é isso? Onde é que já se viu uma pessoa diante de uma estátua? Diante de uma estátua que nem ele mesmo conhece e diz que vai protegê-lo? Vai? O que que diz aqui em Isaías capítulo 8, verso 9? Quem quiser conferir, confere. Que a primeira parte diz assim: por acaso não consultará o seu povo ou o seu Deus? Então, nós temos que tomar cuidado, porque muitas pessoas andam espalhando por aí, surgem muitos movimentos que diz que tem o reavivamento, que tem, né, as mudanças. E cada dia que nós vemos, surgem muitas denominações, surgem muitos grupos religiosos com nomes estrondosos, não é assim? Com nomes que a gente nem imagina. Na verdade, são mais de 30 mil denominações espalhadas pelo mundo afora, só no Brasil. Porque nós sabemos que é fácil você fundar uma igreja, não tem muitos requisitos. Basta ter um nome limpo, não é assim? E você vai lá, faz um quadrado e bota um nome que você quer e ali vai. Não é isso? E as pessoas, irmãos, elas estão o quê? Cada dia com sede. E o inimigo conhece os nossos defeitos, conhece as nossas falhas. E as pessoas querem o quê? Querem sempre o pão, a bênção, um milagre grandioso. E a irmã Adila diz que muitos, isso aí é um falso avivamento. Como eu falei logo no início, muitos estão pensando em receber o poder de Deus, mas estão recebendo o poder do inimigo. Então nós temos que Satanás,
Ele tem trabalhado por muitas maneiras para estabelecer o erro diante do povo de Deus. É por isso que Jesus disse: olha, acautelai-vos dos vossos profetas, que ninguém vos engane. Ele disse isso o quê? Já existia isso no tempo de Jesus. Falsos ensinadores ensinando que ele não era o Filho de Deus, ensinando que Jesus não era o Salvador, que estava esperando outro rei. E até hoje, né, lá em Jerusalém, essa classe judaica espera. Não creu, não acreditou que Jesus era o Filho de Deus. E muitas pessoas hoje também não acreditam que Jesus vai voltar. Prega a volta de Jesus de uma forma diferente. Prega a volta de Jesus dizendo que vai haver um arrebatamento secreto. A Bíblia ensina isso? Não, a Bíblia não ensina isso. A Bíblia ensina que a volta de Jesus será o quê? Visível, que todo olho verá. Que todo olho vai ver Jesus Cristo voltar, que todos nós aqui, se permanecermos firmes até o fim, nós iremos ver Jesus Cristo voltar. Só a gente parar para raciocinar, assim, parar para analisar, se existe o arrebatamento secreto, para que, que Jesus vai voltar? Então você vê como é que o inimigo, ele faz uma mesclagem muito grande entre a Bíblia e o erro. As pessoas têm seguido esses falsos ensinamentos, são pessoas que dizem que recebeu de Deus uma visão, que recebeu de Deus um sonho, que recebeu de Deus uma nova mensagem. E eu pergunto de novo, será que Deus vai dar uma mensagem errada para os seus filhos? Será que Deus vai conduzir os seus filhos no caminho errado? E a pergunta é, que Deus é esse? Tem muitos irmãos nossos que ficam inculcados com isso, sabia? Porque vê maravilhas acontecendo, prodígios acontecendo nesses lugares aí, ficam questionando a igreja de Deus, questionando a nossa igreja. Amados, nós em particular já somos um milagre de Deus. Amém? Já somos um milagre de Deus. E a serva, a irmã Átila, diz que todos os dias, quando nós acordamos e andamos, Deus ele nos abençoa todos os dias. Veja o que diz aqui Mateus capítulo 7, do verso 21 até o verso 23. Que os irmãos conhecem. O que, que diz aqui? Primeiro ponto: nem todo que me diz o quê? Senhor, Senhor, entrará onde? No reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Ok? Aí ele responde: muitos me dirão naquele dia o quê? Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome? E em teu nome não expulsamos demônios? E em teu nome não fizemos muitas maravilhas? Qual é a resposta de Jesus aqui? Então lhes direi abertamente: nunca vos conheci. Apartai-vos de mim, vós que praticais iniquidade ou pecado. Ok? E que pecado é esse? É a transgressão da lei de Deus. É os ensinamentos errados que ensinam. Então nós temos que analisar e termos cuidado. Agora vamos abrir as nossas Bíblias em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versos 21 e 22. Algumas referências que eu trouxe só para a gente analisar. 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versos 21 e 22. Acharam? 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versos 21 e 22. O que, que diz aqui? Examinar tudo e retende o quê? O que é bom. Viu? Então examinar tudo e retende o que é bom. O verso 22: abstendo-se de todo o que? Aparência do mal. Olha o conselho da palavra do Senhor: examinar tudo e retende o bem. Minha tradução: o tudo que é bom. E o verso 22: abstende-vos de toda aparência do mal. Quer dizer, se afastar de toda aparência do mal. Esse é o conselho da palavra do Senhor. Vamos outro conselho. 1 Timóteo, capítulo... Logo à frente. 1 Timóteo, capítulo 6. Capítulo 6. 1 Timóteo, capítulo 6, verso 3 e 4. Logo à frente. 1 Timóteo, capítulo 6, verso 3 e 4. O que diz aqui? Se alguém ensina algum o quê?
outra doutrina e se não conforma com as sãs palavras de nosso Senhor Jesus Cristo, e com a doutrina que é a segunda piedade, é o quê? É soberbo e nada sabe, mas delira acerca de questões e contenda de palavras, das quais nascem invejas, porfias, blasfemas ruins e suspeitas. Que é soberbo. Soberbo significa orgulho, arrogância. Aqui muitos têm por aí. Né? Muitos são arrogantes. Muitos se acham os donos da verdade, os donos da razão. E inválido o que a palavra de Deus ensina. E as pessoas, irmãos, ficam enlouquecidas com isso. Ficam fanáticas com isso. Por quê? Porque não estudam a palavra do Senhor. Ah, não, o meu pastor, o meu sacerdote falou que isso assim, assim, o que ele falar está falado. E Deus? Onde é que fica aí nessa história? Não é verdade? Onde é que fica nessa história Deus? Então, irmãos, nós temos que tomar cuidado. Se alguém ensina outra doutrina, está escrito aqui, ó, e se não conforma com as sãs palavras de nosso Jesus Cristo, e com a doutrina de segunda piedade, é um ensinamento soberbo. É um ensinamento de contrafação com aquilo que Deus está nos ensinando. Então, Satanás, ele está por detrás disso tudo. Não basta apenas nós sermos ouvintes da palavra do Senhor, não é verdade? Temos que ser praticantes, obedientes à palavra do Senhor. Muitas pessoas são apenas ouvintes da palavra de Deus. Não, está certo, mas não querem praticar. Quando chega no momento da decisão, eles não querem fazer nada de maneira nenhuma. Vamos aqui, 2 Pedro, vamos de novo aqui, lá na frente, 2 Pedro, capítulo 2, o verso 1, 2 e 3. 2 Pedro, capítulo 2, o verso 1, 2 e 3. E diz assim a palavra do Senhor. E também, acharam? Amém. Amém, né? Então vamos ler. E também houve entre o povo o quê? Falsos profetas, como entre vós haverá também falsos o quê? Doutores, que introduzirão encobertamente heresias de perdição e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre si mesmo repentina perdição. E muitos o quê? Seguirão as suas dissoluções, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade. E o verso 3: por avareza farão de vós negócio com palavras fingidas, sobre os quais já de largo tempo não será tardia a sentença e a sua perdição. Amados, veja o que, diz o verso 4. O que diz o verso 4 aí? Porque se Deus não perdoa os anjos que pecaram, não é isso? Mas o que? Havendo lançado no inferno, entregou as cadeias da escuridão, ficando reservado para o juízo. O que quer dizer esse verso aqui? Que nós estamos falando. Se Deus não perdoou os anjos caídos, se rebelaram contra ele e não se arrependeram, imagine esses que estão ensinando a palavra de Deus errada. É o que está escrito aqui, ó. Não é isso? Então, esses falsos profetas, nós temos que tomar cuidado com ele. Se está falando fora dos contextos da palavra do Senhor, então nós não devemos dar ouvido de maneira nenhuma. Este é o conceito da palavra de Deus, amado. Porque nós devemos examinar tudo. Ah, vai ali em tal lugar porque você vai ser curado. Vai ali em tal lugar porque vai alcançar a bênção. A pergunta é para mim e para cada um de nós. Será que nós aqui não somos abençoados por Deus? Não é isso? Nós somos abençoados por Deus ou não? Somos. Amém, né, irmãos? Nós somos abençoados por Deus. E esses falsos ensinadores, irmãos, eles estão o quê? Pobre ou rico? Estão enriquecidos com a gordura das ovelhas. E será que Deus se alegra com isso? Irmãos, são coisas absurdas que acontecem nesse meio. Nós não estamos aqui criticando, não. Nós estamos comentando e falando que nós devemos abrir os nossos olhos. E às vezes eu estou na verdade e quero procurar o erro. Às vezes eu estou no caminho para a
Canaã Celestial e vou procurar outro caminho. A pergunta é: havia necessidade do povo de Israel sair do Egito por um tempo, até Moisés ir lá buscar as leis de Deus, as tábuas da lei? Havia necessidade de fazer um bezerro de ouro? Não, não havia necessidade. Moisés foi repreendido porque, amados, analise bem Moisés chegando vendo aquilo. O profecia fala que naquele momento Satanás tomou conta daquele povo e houve o que? Orgia, houve tudo que não prestava. E eles rodando, diz que eles rodavam, dançavam em torno de um bezerro de ouro. Estava enlouquecido. Quando Moisés viu aquilo, ele perdeu o controle. Não é verdade? Ele perdeu o controle. E hoje não é diferente quando as pessoas, eles estão em volta do bezerro de ouro. É a vassoura disso, é a caneta disso, é a chave disso, não é assim? E dos valores, as pessoas acreditam, amado. É para obra. Será que é para a obra de Deus? Será? Entende? Então, às vezes, as pessoas dão ouvidos a esses falsos ensinadores e não querem dar ouvidos à palavra de Deus, à verdade da palavra de Deus. Porque o que diz a palavra do Senhor? Que a porta estreita é o quê? É que ele conduz à vida eterna. É a porta larga. É o que nós vemos muito por aí, as liberdades religiosas, os ensinamentos que tudo pode, não tem nada a ver. Então nós temos que tomar cuidado com isso. E às vezes a pessoa, não, mas fulano de tal é uma boa pessoa, fulano de tal é um bom cristão. Tome cuidado com isso. Porque Satanás, ele é o quê? Um anjo de... Ele é um anjo de luz. Ele, quando ele apareceu para Jesus, ele apareceu o quê? Como um anjo de luz, não foi? E ele atacou Jesus nas suas fragilidades. E esses cidadãos, eles são espertos, irmãos. Eles estudam um pouquinho de psicologia. E as pessoas ficam admiradas com as suas palavras, ficam admiradas com as suas eloquências. Mas a palavra de Deus, irmãos, ela é muito bem clara. Olha o que diz aqui a palavra do Senhor. Vamos lá em Apocalipse. Preste bem atenção aqui, ó. Lá no finalzinho já. Apocalipse capítulo 22. Vamos ler aqui, Apocalipse capítulo 22 e o verso 19. Apocalipse capítulo 22 e o verso 19. Achado? Apocalipse 22, verso 19. Olha o que diz aqui, ó. Vamos juntos. Se alguém que tirar quaisquer palavras do livro desta profecia, o que vai acontecer? Deus tirará a sua parte da onde? Da árvore da vida e da cidade santa que estão escritas nesse livro. Entende? Quem está falando aqui? É Deus. Então Deus não deu autoridade para me dizer que ele aboliu isso, que ele fez isso. Ele não me deu autoridade. Ele me deu o dom e a capacidade de pregar a palavra de Deus corretamente, de ensinar as pessoas a ir para a eternidade. Não ensinar as pessoas a ficarem confusas, enfermas, doentes, espirituais. Não, nada disso. Deus nos deu os dons para nós ensinarmos outros, fazermos discípulos, pregar a mensagem e conduzir as pessoas junto conosco para a Canaã Celestial. E essas pessoas, eles são espertas. No período de Ezequiel aconteceu isso também. Os falsos pastores se engordavam, se enriqueciam com a gordura das ovelhas. E hoje também não é diferente. As pessoas, irmãs, eles ficam como no período medieval da Inquisições, cobrando bênção. Estou errado? Fico cobrando bênção. Olha, isso aqui vale tanto. Então você pode levar para sua casa, botar atrás da sua porta, mas você tem que dar uma oferta de 100 reais, de 1000 reais. As pessoas dão porque estão precisando. Teria que ser preso, sabia? Teria que ser preso. E aí quando a imprensa vasculha a vida deles e vai ver o império que eles têm, eles dizem que não é deles. Há pouco tempo nos Estados Unidos, não vou dizer o nome não, tá? Quem quiser saber em particular, eu falo. Há pouco tempo nos Estados Unidos foi preso um apóstolo e sua esposa por lavagem de dinheiro. Você sabe o que é isso, lavagem de dinheiro? É você entrar em qualquer país com dólar, com real, com dólar no caso, com euro dólar, e não... O que? Declarar na Receita Federal. Entende, amado? E de onde saiu esse dinheiro?
do trabalho. Me diz de onde saiu esse dinheiro. Saiu do bolso dos membros da igreja. E as pessoas ficam iludidas querendo bênção, amados. Se você quer uma bênção de Deus, se você quer alcançar a bênção de Deus, não precisa subir monte, não precisa botar nada atrás da porta, não precisa trazer copo d'água, não precisa caneta, não precisa vassoura, não precisa nada. Você tem duas armas poderosas junto com você, que é o joelho e a sua boca. Entra no seu quarto, no seu aposento, no banheiro, ou de parte do pé de árvore, se ajoelhe e fale com Deus, você vai ver o que Deus é capaz de fazer. E mais muitas pessoas ficam iludidas com isso. Traga roupa, traga carteira. Uma vez uma pessoa perguntou para uns homens desses: se você na sua igreja cura, por que você não vai aos hospitais curar os doentes que estão lá? Não soube responder. Não é verdade? Então nós temos que examinar, e às vezes eu fico admirado, vou ser sincero aos irmãos, com pessoas da nossa igreja mesmo que ficam iludidas com isso e saem do caminho da verdade. E fico questionando, dizendo que a igreja é fria, que a igreja não tem poder. Irmãos, a igreja vai ser sempre fria, porque é o templo. Não tem aquecedor aqui, tem? O poder vem de quem? Vem de Deus. Então todo milagre acontecer na nossa vida, irmãos, não é para me exaltar, não. E as pessoas ficam, pegam esses homens. Vou falar para os irmãos porque eu sei disso. Tem uns cidadãos aí que as suas igrejas são enormes. Eles são escoltados, irmão. Então a civil isso anda com segurança. Carro forte entra de trás da igreja para pegar o dinheiro. E as pessoas são iludidas. E eu estou aqui na verdade, por mais simples que seja, e as pessoas querem sair do caminho do Senhor. Pergunto eu, a Soraya ficou rica? Deixou o império? Não, irmão. A única casa dela, o governo ia derrubar. Você sabia disso lá nos Estados Unidos? Um irmão que comprou a casa dela e serviu de patrimônio tombado nesse. Quem quiser lá visitar, vá onde ela nasceu. Ela morreu, irmãos. Simples. E Deus nunca deixou faltar nada. E Deus, irmãos, Ele vai dar para mim e para você o suficiente para que eu possa me manter nesta terra. Pode te dar até mais, mas se Deus me abençoar, para eu poder abençoar os outros. E esses homens ficam se gabando, dizendo que recebem o poder de Deus, que recebem a visão de Deus, a visão do capeta. Estou falando isso para os irmãos que eu já conversei com alguns. Entende? Nós temos que entender o que diz a palavra de Deus, que diz muito bem claro aqui, ó. E se alguém tirar quaisquer palavras do livro desta profecia, Deus tirará a sua parte da árvore da vida. E nós lemos lá atrás em Mateus que diz o quê? Nem todos que me dizem Senhor, Senhor, entrará o quê? Entrará no reino de Deus. E o que ele diz mais? Muitos me dirão: ah, Senhor, nós fizemos prodígios, milagres, maravilhas. Jesus vai dizer bem claro para eles, abertamente: eu não vos conheço. A serva, a irmã Átila, diz muito bem claro, Deus mostrou para ela: pode ser a melhor pessoa que for nesse mundo, mas se não guarda os mandamentos de Deus, automaticamente é inimigo de Deus. Que diz a palavra do Senhor? Que a carne e a sanidade é contra o quê? A lei de Deus. E esses homens ficam dizendo, né? Ficam debochando, blasfemando, como está escrito aqui, se pode ler em 2 Pedro, 1 Pedro, todo vai ver que eles são blasfemadores. Ah, eu como de tudo, eu faço de tudo. Pode fazer. Deus, irmãos, tem um povo remanescente em pleno século nesse mundo. E nós, como adventistas do sétimo dia, nós fomos chamados para sermos reparadores de brecha. Me perdoa a minha sinceridade, às vezes, muitas das vezes, eu, como membro da igreja, eu passo para essas pessoas um Deus covarde, um Deus sem poder. Amados, nós temos que tomar cuidado. Se nós estamos firmes na verdade, temos que permanecer firmes até a volta de Jesus. O que Cristo disse? Aquele que permanecer, aquele que perseverar até o fim, esse o quê? Esse será salvo. Então nosso pé não pode vacilar. Se nós estamos firmes na sã doutrina, temos que permanecer, curte o que custar. Vocês pensam que a irmã Wagner teve refresco? Não teve, não.
Vocês viram ler os relatos do livro? Se alguém tiver em casa e conseguir a história do Adventismo, leram lá o sacrifício que ela teve, e ela recebia visões de Deus, visões verdadeiras, que até hoje são questionadas, que até hoje são colocadas na mesa e todo mundo vê que ali veio de Deus. Só para vocês terem uma ideia, os educadores, os letrados da Academia de Letras ficaram impressionados com seu livro Educação e foram ver a biografia dela. Ela não tinha nem a quinta série primária. Isso veio de quem? De Deus, amados. Os discípulos ficaram ricos. Os profetas do passado ficaram ricos. Não, amados. Então, às vezes as pessoas dizem assim, às vezes não colocam na sua mente, mas eles pregam da seguinte forma: se você tem uma boa casa, se você tem uma boa empresa, se você tem um carro novo do ano, você está sendo abençoado por Deus. Não está, não. É o inimigo que está abençoando. Você pode até ter, Deus vai te dar. Mas Ele sabe o que você precisa, Ele sabe o tempo certo para agir na sua vida. Então nós temos que examinar tudo. Então que Deus Ele possa nos abençoar nesta noite, possa abrir os nossos olhos, o nosso entendimento. E se você tem alguma dúvida de aonde você está, não tenha dúvida, você está no caminho certo, que irá realmente conduzir para a Canaã Celestial. E muitas das vezes, amados, meu pé vacila. Só para terminar, Asaf, ele, o Salmo de Asaf, né? Ele também fez essa questão com Deus, como talvez muitos de nós façamos. Ele saiu do templo e começou a olhar as casas dos ricos. Ele tinha tudo e ele em casa, com uma dificuldade muito grande, esposa doente, ele começou a questionar com Deus: Senhor, os ricos crescem, eles têm tudo isso, e eu, o profeta, Senhor, sou um sumo sacerdote, estou aqui todo dia na igreja. Aí, um tempo, ele voltou de novo para, vamos dizer, igreja, e Deus falou com ele: vou te mostrar quais são os destinos deles. E Deus mostrou para ele. Ele quase se afastou dos caminhos de Deus por causa disso. E Deus mostrou para ele: olha só, o destino desses ímpios, o destino dessas pessoas, e você não, se permanecer fiel, você vai entrar na glória eterna. Então nós não temos que ficar preocupados com a riqueza desse mundo. Nós temos que nos preocupar com a nossa salvação. Nós temos que nos preocupar se um dia nós vamos estar lá. Na minha igreja tinha uma jovem que, infelizmente, ela pegou uma infecção no pé, na perna, e quase perdeu a perna. E eu contraí uma machucada acima, aqui no pé, e não melhorava de jeito nenhum. E a família dela, só ela, a mãe e o irmão, que eram da igreja, balançou, porque não melhorava. E um dia a sua mãe chegou até mim e falou: irmãozinho, tu vai lá visitar minha filha e meu genro, porque eles estão recebendo muita visita e muita informação de outras igrejas, dizendo para ela que se ela for em tal lugar assim, fulano de tal hora, ela vai ficar curada. Aí eu fui, foi eu e minha filha na época, minha filha tinha 14 anos na época, e eu fui. Cheguei lá, eu conversei bastante com eles. Muitas palavras me lembram, muitas não. Uma das palavras me lembra e passo para vocês. Eu disse para as seguintes palavras: muitas das vezes, Deus permite que algo aconteça em nossa vida para a gente fazer uma reflexão espiritual, ok? Eu disse para ela. Depois de nós conversarmos bastante ali, lemos a palavra de Deus, eu perguntei para ela, para o marido e para ela: você crê que Deus vai fazer maravilhas no teu pé, vai te curar? Eu creio. Então vamos ajoelhar. Irmãos, não gritamos, não alteramos a voz, fizemos uma oração de perdão cada um pediu perdão a Deus. Fizemos, em primeiro lugar, nós fizemos uma oração de perdão, pedi a Deus por ela, e aprenda uma coisa: seja feito o quê? A tua vontade. Amados, pela misericórdia de Deus, não passou nem um mês, o machucado dela ficou bom. Entende, irmão? Então, às vezes, nós estamos diante de uma situação e a gente se apavora, quer correr, quer ir para outros lugares. Não deveria ser assim. Se você tem dúvida, peça a Deus, que Deus vai tirar a sua dúvida. Se você está atravessando uma fase difícil, Deus é contigo.
Acredite nisso. Então que Deus nesta noite possa nos abençoar, possa abrir nossa mente e nossos olhos e que nós possamos permanecer firmes na fé até o dia da volta de Jesus. Amém. Que seja o nosso desejo e a nossa oração nesta noite. Amém. Amém. Senhor, nós agradecemos a Ti porque a cada dia das nossas vidas o Senhor tem nos mostrado as Tuas verdades, a cada dia da nossa vida o Senhor tem nos guiado no caminho certo. E nos ajuda, Senhor, a permanecer nesses caminhos até o dia da Tua volta. Abençoe a cada um de nós, perdoa nossas falhas, perdoa os nossos pecados e tem misericórdia de nós. Não deixe, Senhor, nós desviarmos de maneira nenhuma dos Teus santos caminhos. Não deixe, Senhor, nos darmos ouvidos aos falsos ensinadores, que nós possamos acreditar na Tua Palavra, acreditar no que o Senhor diz para cada um de nós. Senhor, Deus abençoe essa igreja, abençoe todos os Teus filhos aqui presentes nesta noite. Nesse momento iremos para nossas casas. Que o Senhor nos guie na companhia dos santos anjos, nos dando a Tua proteção. Conceda a cada um de nós uma semana feliz e abençoada por Ti. E tudo que possamos fazer seja para honrar e glorificar o Teu santo nome. Essas bênçãos te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém.